Vai até lá abaixo. É? Não?
quanto? Olha. Um euro. Agora dá tesouro! Agora dá tesouro! Está um bocado desanimado. Cão. Queres ir embora? Pai, não pode dizer que eu... Só estou a dizer que é para ir embora. Não sei, queres ir? Ai, eu estou a ir. Queres lá, puta? É lá a minha, pá. Só se diz a minha e está a minha. Ai, isto é vergonha. Deixa de ser marinho. Pá. Ai. Olha, faz tome já que a tua mãe não foi, pá. Agora faz o que agora sabe o que é que passa. Agora vai tudo aqui. Até de outro. Tá bem. Aquela mão, aquela abate, faz um negócio.